What are we doing today? Going to Lisbon. Why? To a doctor's birthday. Oh, okay. Pois olha, a indicação que me deram, a morada que me deram era para aqui. O que é que dá ali o Leonardo? Olha. Já sabia que eu já tinha que avisar. O que é que vai acontecer hoje? Estamos no autódromo. O que vai acontecer, né? Não faço ideia. Estamos aqui todos no autódromo. Talvez a carros. Bem-vindo. Aqui é o campeão. Boa, boa, boa. Adoro motores. Não estava a contar nada com isto. E aí sim, a ideia mesmo é essa, não é? Mas já consegui arranjar um carro, pelo menos para darmos uma volta, para ter uma sensação aqui dentro de um carro. That's what you wanted. It's more than I wanted. That's really? More than I wanted, yeah. How are you feeling? Overwhelmed. Overwhelmed. I don't really know how to explain my feelings. Será só para isto? Depois toda a gente vir aqui. É sério. Merece, meu? Verdadeiro.